E essa pauta eu acho bacana trazer para vocês, signo por signo, qual é o amuleto para atrair dinheiro. Legal, né? Pega esses saquinhos, quando a gente compra uma bijuteria, ela vem no saquinho, não vem? Pode ser esse saquinho quando você compra uma bijuteria, uma semijoia, qualquer saquinho. Então, o amuleto que eu vou ensinar agora, os amuletos, é para ter dinheiro e deverá ficar no bolso ou no porta-luva do carro ou na bolsa, tá bom assim? Bora! Signo de Áries, você vai fazer um saquinho com 3 folhas de louro, 1 galinho de alecrim. Pois é, espada de São Jorge inteira não dá para pôr, então corta o biquinho da espada de São Jorge, pede licença para a planta, vai lá, corta a pontinha dela, coloca no saquinho. É esse o amuleto do ariano. Taurino, 3 folhas de louro, porque o louro vai estar em todas praticamente, com 3 galhos de alecrim, só. Então 3 folhinhas de louro, 3 galhinhos de alecrim, faz o saquinho e você vai ver o que é dinheiro na tua vida. Geminiano, 3 folhas de louro e 3 folhas de guiné. Guiné, tem que ser a folha bonita, maravilhosa. Não pode ser seca, tá? Tem que ser normal. Faz o teu saquinho. Canceriano, 3 folhas de louro, 3 pétalas de rosa amarela. Gente, tá vendo como é simples? Faz o teu saquinho, guarda e você vai ver o que é dinheiro. Leão, 3 folhas de louro com 1 pau de canela, em pauzinho de canela, um pedaço, desse tamanho mais ou menos, 3 folhas de louro. Representa o sol, a canela, né, gente? E o leão é regido pelo sol. Amarra direitinho o teu saquinho. Virgem, 3 pétalas de rosa branca, 3 folhas de guiné. Simples, né? Libra, 3 folhas de rosa branca e 1 galho de malva. Não é difícil de achar. Você vai ver o que é dinheiro. Escorpião, 10 cravinhos da Índia, aquele cravinho de fazer bolo, com 3 folhas de louro. Amarra o saquinho e você vai ver o que é bom para tosse. Sagitário, 3 pétalas de rosa vermelha, 3 folhas de louro. Saquinho bem legal. Capricórnio, 1 pedaço de canela em pau, 3 folhas de guiné. Não adianta substituir por nada, é isso. Você vai ver, é a magia das plantas a teu favor, entende? Aquário, 3 pétalas de rosa branca, 3 galinhos de alecrim. Pisciano, 3 pétalas de rosa branca e 2 pedacinhos de canela em pau. Pronto. Gente, faz o saquinho num domingo, tá? É no domingo, faça com carinho. Peça para que os deuses do universo te tragam dinheiro. Faz um monte de saquinho e dá para todo mundo que você ama. Porque é um amuleto para dinheiro. Eu duvido que isso não vá te ajudar. Um abraço.